Mais uma vez, o Folia de Rua, né? Falando sobre o Folia de Rua, nós mostramos agora há pouco o bloco Vumbora, como é que foi a noite de sexta-feira, transmissão da TV Tambaú. E agora nós vamos ver como foi no sábado, o bloco dos atletas, completando aí 25 anos de Folia de Rua e do Valelis, que veio depois de 15 anos aqui em João Pessoa, puxando um bloco. Bora ver como foi. Até quem estava trabalhando não conseguia ficar parado. A noite prometia ser diferente. Afinal, era a comemoração dos 25 anos do Bloco dos Atletas. Esse ano o Bloco dos Atletas, ele teve várias inovações, não é? Desde do ponto das prévias, não é, que foram feitas. Tivemos o lançamento de um aplicativo de interação entre os foliões. E logo ele chegou, o rei da noite, Durval Lelis, esbanjando simpatia e com saudades da nossa João Pessoa. Durval, a gente estava morrendo de saudade de você. Imagine eu, né? 15 anos sem ver as princesas de João Pessoa, em ver a o carnaval em si. As ruas bombando de alegria, o Coco Bambu voltando em parceria com o Bloco dos Atletas, isso é tudo de bom, né? Os fãs estavam ansiosos. Todo mundo fã de Durval? Todo mundo fã de Durval, asa de águia. Com o bloco já rolando, os foliões queriam mesmo era aproveitar. Vale night hoje pro casal. Hoje é dia de matar a saudade de Durval. É, sim, é sim. E no meio do bloco, Durval Lérez interagiu com a nossa apresentadora Fernanda Albuquerque. Ela aqui direto do camarote da TV Tambaú e ele direto do trio. Durval, que não puxava trio elétrico aqui em João Pessoa há 15 anos. E olha só a multidão que veio acompanhando ele. Quem não pôde estar no bloco acompanhou tudo de pertinho, de casa mesmo. A equipe da TV Tambaú deu um verdadeiro show de transmissão, sob o comando da apresentadora Fernanda Albuquerque. É uma equipe muito envolvida para que tudo aconteça da melhor forma e que você aí de casa possa acompanhar com a qualidade que você já conhece da TV Tambaú. Repórteres, cinegrafistas, assistentes, produtores, editores, foi muita gente trabalhando, todos empenhados em fazer uma transmissão de qualidade e levar folia para os telespectadores da TV Tambaú. A TV Tambaú é a grande televisão, a grande emissora das transmissões, quer sejam esportivas, quer sejam de festividades religiosas. É importante levar isso para a casa das pessoas. É muito importante marcar presença, né, nesses momentos da vida dos paraibanos. A gente sabe o quanto que o Folia de Rua é importante para essa cidade, é importante para a cultura, é importante para a economia, enfim. E aí a TV Tambaú marcando essa presença de forma tão bacana e tanta gente envolvida, né? Porque muitas vezes está lá o apresentador fazendo a transmissão, mas tem toda uma equipe por trás, trabalhando duro para levar o melhor para você. Agora eu falo para você sobre...